Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos a mais uma decoração aqui no Mundo Doce da Mari. Hoje eu trago para vocês uma decoração no tema mini, bem bonitinho, bem fofinho e para uma senhora, gente. Olha que fofo, uma senhorinha, e ela escolheu o tema mini e eu fiz com muito carinho. Então vamos lá: eu tenho aí um bolo de 20 cm de diâmetro por 10 de altura, massa branca manteigada da Mari e recheio de coco. Comecei fazendo uma pré-camada ou já com o meu chantilly vermelho, tá? É, vocês têm me perguntado muito com relação às cores escuras, vermelho, preto, azul marinho, verde escuro, se não amarga. Vocês vão precisar testar na casa de vocês. Tem corante que amarga até com cor clara e tem corante que mesmo com cores escuras não amarga. Porém, lembrem-se que sempre que você usar um corante, que você tem que colocar em muita quantidade, pode até não amargar, mas vai ficar aquele residual aquele saborzinho de corante, de química no final do seu chantilly ou do seu chantininho, porque mesmo sendo chantininho, gente, não esconde 100% esse sabor artificial que fica no final. Isso tem que ser falado pro cliente, tem que falar que vai manchar a boca, que vai manchar a língua, tá? Isso tem que ser passado pro cliente, mas dá para fazer sim e se o cliente quiser, você consegue. Bom, depois da pré-camada, eu preenchi o meu bolo todo com o chantilly vermelho, fiz um pré alisamento e também fiz a textura na lateral usando uma espátula de textura. Infelizmente, eu não gravei essa parte da a espátula de textura, mas vocês já viram inúmeras e inúmeras vezes aqui no canal, tá? Depois que eu deixei a lateral de que eu queria, eu peguei o meu, a minha espátula, fiz as esquinas do meu bolo e agora eu tenho aí o bico 1M da Wilton e estou fazendo aí as rosetas na parte de cima, né, na lateral do topo. Então, gente, com relação à marca de bico, existem várias marcas. Eu sempre falo para vocês a marca porque sim, muitos bicos têm o mesmo número, porém faz o desenho diferente, tá? Então, assim, é... eu falo a marca para vocês para vocês entenderem qual que é o desenho, mas você pode usar outro parecido que não tem problema nenhum. Porque mesmo esses que fazem um desenho diferentinho, um pouquinho diferente, ainda assim chega bem próximo um do outro, tá? É uma coisinha ou outra que sai diferente. Então, é, vale a pena você, se você gostar de um trabalho feito com bico de uma marca tal, você procurar, mas se você não encontrar esse bico, você pode usar de outra marca. Aí eu fiquei na dúvida se eu fazia ou não o rodapé pitanguinho no rodapé porque eu tinha bastante chantilly amarelo ali ainda. Então eu fiquei bem na dúvida se eu fazia ou não alguma coisa no rodapé com aquele próprio chantilly para poder aproveitar. Mas como eu tinha um outro bolo que ia levar amarelo logo em seguida, eu resolvi não fazer, tá? O rodapé com a o chantilly. E aí eu fiz o rodapé diferente com as pérolas. As pérolas comestíveis tem um vídeo aqui no canal ensinando direitinho como é que eu faço, tá? Bem certinho, qual é o tipo de bolinha que eu uso, que não é chocobol, é uma bolinha que sai muito mais em conta. Então, tem um vídeo aqui no canal ensinando a fazer. E aí, eu coloquei as suas pérolas na, no, na, na. nas rosetas, quase que não sai. Na parte do topo e também coloquei as pérolas. Fiz um acabamento com as pérolas no rodapé. Ao invés de fazer o acabamento com pitanguinhas, eu fiz é, no rodapé do bolo com as próprias pérolas dá um pouquinho de trabalho porque a gente tem que escolher as pérolas mais ou menos do mesmo tamanho para ficar proporcional mas vale a pena fazer porque no final o resultado é um trabalho muito bonito tá bom se você não é inscrito aqui no canal não esquece de se inscrever e deixar o seu like não se esquece também de passar lá no, no canal secundário cantinho da mari que é um canal de vlogs bem familiar com passeios diário de obra e tudo mais e também para quem me pergunta sempre qual é a máquina de cartão que eu uso, tá aqui no box de informações para vocês a minha máquina do Mercado Pago. Inclusive tem até vídeo aqui no canal mostrando mais ou menos como é que ela funciona, tá bom? Então se você tá querendo adquirir uma máquina de cartão, clica no link aqui no box de informações para você adquirir com 50 reais de desconto, gente. A máquina custa sair aí por 70 reais, 60 reais mais ou menos esse preço. Então para adquirir uma máquina bem barata que funciona bem é só vocês clicarem aqui embaixo no box de informações e clicar no link, tá bom? Beleza, o próximo passo agora é da identidade pro nosso bolo, usando o topo. Esse topo eu faço no aplicativo Pixel Lab, levo na gráfica para imprimir, tá bom? Recorto manualmente mesmo já tem vídeo aqui no canal, inclusive, é, ensinando para vocês como fazer o topo do bolo pelo celular, tá? Tem dois vídeos aqui no canal. Então, pessoal, tá quase pronto aí o nosso bolo, esse é o resultado final. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar um joinha, se inscrever no canal. Se ainda não é inscrito, se não, segue a gente no Instagram, Tamari. E se não participa do grupo do Face, Mundossetamari também. Um beijão para todos e até o um próximo vídeo. Tchau!